Tudo pronto para a partida, todos alinhados, ordem para o largo. Atenção, foi dada a partida pelo El Derby Versão 2018. Prova de grupo 1, 2.400 metros na grama e porta de Val, Paraíso Sporting Club no Chile. Pretinho da cara branca, como vai dominando a situação, Siamba Fiora tem cabeça de vantagem sobre Leitone, linha 2 correndo em segunda, aqui para fora, o Jacaré em terceira, cabeça por dentro, Dom Vita em quarto, Caife para fora em quinto, Coruja Espírita da primeira passagem, por junto da cerca interna, bicampeão chileno, cabeça correndo em sexto, Lago em Cielo em sétimo, Tramador, correndo em oitavo, Pink Rose, o Alação correndo no Champions, correndo em décimo, décimo primeiro, Mantini, décimo segundo, Gato Pagato, décimo terceiro, Galantemente, décimo quarto, Pugliano, última corda, Soy Orgulhosa, e na ponta, Siamba Fiora tem um correntado para Leitone, correndo em segundo, Jacaré corre em terceiro, Dom Vita em quarto, bicampeão chileno em quinto, Caife correndo em sexto, Lago em Ciara em sétimo, Tramador em oitavo, Penrose em nono, vão pegando a reta oposta na ponta, Siamba Fiora tem meio correntado para Leitone em segundo, Dom Vita em terceiro, Jacaré em quarto, bicampeão chileno em quinto, Caife em sexto, Lago em Ciara correndo em sétimo, Tramador em oitavo, Jean Benz correndo em nono, que depois vai galantemente, Penrose, Gato Parrato, Mantini, Sui Orgulhosa e Pugliano, e vai tomando a ponta na fora Leitone, vai levando cabeça, pescoço, meio corpo, tirar um correnteiro para o cavalo bicampeão chileno, tomando a segunda colocação, ficando em terceiro, portanto, Leitone a 12 e 13, quatro corpos de vantagem, o cavalo Dom Vito, Jacaré, Dom Jacaré correndo em quarto, Dom Vito correndo em quinto, eles vão buscando a grande curva na ponta, o campeão Leitone mantendo um correnteiro bicampeão chileno, correndo em segundo, Siamba Fiora por dentro em terceiro, Dom Vito em quarto, Jacaré corre em quinto, Caife em sexto, Lago em Cielo em sétimo, Amador corre em oitavo, se aproximando da curva chegada do 12º páreo do programa, o El Derby versão 2018, e para o rival Paris Sporting Club, Chile contorna a curva chegada e entra no pedal final, Leitone tem a ponta de cabeça, pescoço, vantagem para Dom Vito, Dom Vito vai tomando a segunda colocação, Siamba Fiora por dentro, correndo em terceiro, bicampeão chileno, correndo em quarto, Lago em Cielo, aparece correndo em quinto, Jacaré corre em sexto, na ponta de Leitone, ele tem, vai tirando 12 e 3, correntada para o cavalo, Dom Vito correndo na segunda colocação, Lago em Cielo, vai passando para o terceiro, galantemente por dentro, passando a quarta, Penrose voando em quinto, Leitone por junto da cerca interna, vai tirando a panha na canhota, 3, 4, 5, correntado, Penrose vem voando abaixo sobre Dom Vito e sobre Lago em Cielo, e avançando por dentro galantemente na ponta, Leitone, 3, 4, 5, o Penrose toma a segunda por dentro galantemente, correndo em terceiro, Lago em Cielo em quarto, Leitone, um correnteiro, cruza uma faixa final, Leitone, Penrose, galantemente Lago em Cielo, Dom Vito, Gato Parrato, Jacaré, Ocean Benz, Tramador, Suero Colussa, bicampeão chileno, Pugliano, Siamba Fiora, Mantini, Caife na última colocação. Vitória de Leitone, Márcio Castanho, 3 anos, chileno, Dunkirk na Queen Zanubia, por The Might Tiger, criação do Alan Sumaya, propriedade Estúdio Ferro. Tratamento para John Pinochet. Só que Hector Barrios. Tempo de 2 minutos, tempo às 2 minutos 25, 74, para os 2.400 metros na grama, leve e fora de volta para esse Sporting Clube no Chile. Não correu Lady Lúcia. Lady Lúcia não foi apresentada. Tem o 9 na manta com o jockey Hector Barrios. Número 9 na manta, Leitone vencendo El Derby versão 2018. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.